Então a gente é de existência, todos somos de existência. Então a vida é sempre de tempo, tempo que a gente vive, né? A gente quer a cabeça que pensa para melhorar, né? Ver tudo que precisa, está seguindo. É um tempo de cada vez, momento por momento, né? Está seguindo aí de tempo. Então lembrando mais uma vez, tá? Os vídeos, receitas, os em alta, aperta lá o dizer lá, entendeu? Os mais antigos, né?